E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo Prime Game. E bora resgatar o nosso pacote exótico de Destiny 2 na Prime Game. Ah, vamos nessa! Já aqui na página principal da Prime Game, vamos nos deslocar até conteúdo no jogo. Vamos rolar a página até achar Destiny. Aqui, Destiny 2, vamos clicar. Drop de equipamento exótico disponível para PC, Xbox, PlayStation e Stadia, termina no dia 4 de janeiro de 2023. Então, bora resgatar. Incluído gratuitamente com a Prime. Vamos ver o que vem nesse pacote exótico. Ele inclui arma exótica Storm, ornamento de arma exótico Symbiose, pardal exótico Oarite, nave lendária Nada que é dourado, beleza? Então vamos clicar para resgatar o nosso pacote, vamos clicar em obter o conteúdo e vamos resgatá-lo lá em Destiny. Sempre que resgatamos ele por aqui, ele vai lá para Amanda Holiday no hangar, beleza? Então vamos lá em Destiny resgatar o nosso conteúdo. Então, pessoal, já aqui na torre, bora lá no hangar visitar a Amanda Holiday. Canhão de mão Storm, ornamento da Storm, veículo Oarite. Nave lendária Nada é dourado. Não esquece de ler as instruções. Até a próxima, guardião. E esse foi o drop de pacote exótico da Prime Game deste mês de dezembro. Se você ainda não é assinante da Prime Video, eu vou deixar o link na descrição, beleza? Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal. Prime Game. De todo o povo brasileiro.